Espaço para prefeitos apresentarem seus trabalhos aqui na TV Sorocaba, SBT. E hoje nós estamos recebendo o prefeito de Cesário Lange, Ronaldo Paes de Camargo, conhecido como Dinho. Isso. Seja bem-vindo. Como vai, prefeito? Tudo bem, Eduardo. Tudo bem? Prazer falar contigo. Como vai, Cesário Lange? Afinal de contas, como é que andam os índices de criminalidade por lá, prefeito? Cesário, no momento, os índices são baixos. Mas acaba acontecendo bastante furtinho, bastante coisa já começa a chegar também em nossa cidade. É, quer dizer que é uma cidade que vem controlando a questão da insegurança, mas infelizmente, não, mas por exemplo, faltam policiais, você acha que... Não, a gente tem a polícia militar, a civil, temos a nossa guarda, agora acabamos de contratar mais 8 guardas para aumentar essa primeira sensação. Certo. Dobramos a atividade delegada com o Estado, essa parceria com a militar, para tentar diminuir. E mais câmeras também postas na cidade. Mas está sob controle, prefeito? Sob controle. Muito bem. A área rural recebeu atenção especial da sua administração, aquisição de equipamentos para patrulha agrícola e viatura rural, é isso? Ronda rural? Conseguimos. Gostaria que o senhor falasse sobre isso. Conseguimos a patrulha agrícola, sim, que fica lá na casa da agricultura, e conseguimos uma caminhonete pelo Estado, que é a patrulha rural, que eles fazem a ronda. Mas é uma caminhonete só para a área territorial inteira, né? Sim. E assim faz também com de toda quinta-feira para frente, com a atividade delegada com uma viatura da Polícia Militar. Mas essa questão da patrulha rural, dessa questão envolvendo aí a questão da... A parte mais agrícola do município, né, quero dizer, quer dizer, pelo menos tem um olhar de maior segurança ali. Ele tem um olhar, posso dizer muito franco, com todo carinho. Poderia ser melhor pela a pouca quantidade de carro que a gente tem, né? Pelo, muito extenso. É bastante. Então, extenso. Quando vai de um lado, fica o outro desamparado. Ah, então, mas vai fazendo... 24 horas é difícil isso mesmo, né, prefeito? Isso. Mas temos, sim, uma parceria muito grande com a militar. Opa, tá certo. Na saúde, prefeito, nos fale agora sobre o Centro de Fisioterapia e a Policlínica. Foi um sonho, Eduardo, foi um sonho para nossa cidade, acho que foi um marco. Nós temos um centro de fisioterapia muito moderno, vamos ampliar, mudar de local. Conseguimos a primeira policlínica de nossa cidade, que lá são 12 especialidades. Inclusive, a gente conseguiu colocar lá a tomografia, a colonoscopia e a endoscopia, que são exames duros do pessoal fazer fora do município, pelo que gera fila grande. Estamos atendendo aos finais de semana para tirar a demanda das filas. Então, a policlínica foi um sonho. Ela é muito bem, parece uma coisa particular, com hora marcada, tudo bem separadinho, muito bem atendido. E ela fica onde, prefeito? A policlínica? A policlínica fica entre 5 bairros. Ela está ali na Vila Cruzeiros, mas entre a Vila Nova, Vila Cruzeiro, Jardim Alvorada e PSH. Então, ela está localizada nesse meio aí. Tá. E os postos de saúde foram ampliados? Todos. Lá em Cesário? Todos ampliados. Todos ampliados, todos com atendimento diário, com qualidade. Demos muito valor à manutenção. Estamos terminando agora, estamos no meio, foi a verdade, uma manutenção no posto central. Mas todos foram ampliados, todos muito bonitos, pintados a cor verde e branco, a cor que remete aos hospitais mesmo. Sim, semelhante a uma Unimed. Mas muito caprichado e muito bem. E o combate à dengue lá, prefeito? Quais são as informações que o senhor tem para nos trazer? Os agentes foram casa a casa, fizemos o fumacê, divulgamos em cartazes e pedimos a colaboração dos munícipes de limpar cada um seu quintal. E lá está controlado o negócio? Na medida do possível, sim. Tivemos momentos mais difíceis, mas agora mais controlado. O senhor lembra de cabeça quantos casos? Não. Não. Não vou conseguir lembrar. Não vai lembrar, mas tudo bem, mas está controlado, é importante. Na educação, os alunos receberam uniformes? Está tudo em dia lá? Pela primeira vez conseguimos dar uniforme, o ano passado. Foi emocionante de ver cada um receber o seu kit completo. Pela primeira vez na história, somos mais de acho que 3 mil alunos. E conseguiram receber o kit, sim. Deu tudo certo. Tudo certo, foi maravilhoso. E cozinha piloto, o que seria esse projeto, prefeito? A cozinha piloto, assim, a nossa administração é focada na manutenção e ampliamos. Ao ampliar, você deixa... Era uma cozinha muito pequena, então fomos para um espaço gigantesco, uma obra muito, muito grande, muito bonita. Ela custou 1 milhão e 900, 2 andares.
Certo. E a cozinha piloto é uma cozinha que faz a distribuição da merenda, alguma coisa? É, a nossa merenda é própria. Então são 10 cozinheiras que fazem, através nutricionista, secretária de educação, e são 3.600 alimentações dia que certo. São entregues nas escolas e nos projetos sociais. E feito em casa, que é bom. Feito em casa, com a nutricionista isso. Top, um trabalho nossa, excelente. Nossa, deveria ser esse projeto, deveria ser levado para todas as outras cidades, porque cara a merenda, hein? Caro. Comprar a merenda é cara. Claro, e a terceirização, se, com todo respeito, há lugares que tem. Sim. Mas ter na própria ali é... É bem melhor. É bem melhor. Infraestrutura viária com revitalização de praças e ali a entrada da cidade, prefeito? Ali a entrada da... Também foi feita a revitalização ali? Fizemos muita coisa. Tá? Muita coisa. Fizemos a iluminação trevo a trevo, fizemos várias praças, que a gente, o pessoal às vezes fala das praças, mas é muito importante a iluminação das praças, porque é o lugar que o povo de convivência, né? E tem a última agora, uma praça ficou muito iluminada, agora estamos fazendo a Praça da Matriz, totalmente com essa reforma no dia de hoje. E muitas obras a gente fez em nosso município. A cadeia pública foi fechada? Conseguimos no primeiro mandato. No primeiro mandato? É, a gente tinha lá 80 presos. E era um foco, que uma decisão que conseguimos através do Estado, da Secretaria de Segurança Pública, porque nós tínhamos 80 presos lá e daí atrai também a... Não é uma coisa legal para... Sim. Aumenta a demanda da nossa segurança ficar focado lá. E acaba atrapalhando a sensação da nossa cidade. Então hoje nós não temos preso mais na nossa cidade. Que bom, hein? Que ótimo. Bom, mudando de assunto então, prefeito, nos fale sobre cultura e turismo. A festa do cuscuz. A festa lá é assim, todo aniversário da cidade, a gente faz uma festa de acordo com a realidade da nossa cidade. A gente não faz aquela festa gigantesca, mas de acordo com o tribunal pede-se, o índice pede-se. O cuscuz é uma tradição lá, então a primeira festa ficou chamada Festa do Cuscuz. Daí a gente levou para o centro de eventos e acabamos trazendo motocross e várias áreas de alimentação diversificadas. Como a festa junina também o senhor trouxe? A festa junina a gente fazia sempre ela uma festa muito grande, em todas as escolas focavam apenas numa rua central. Certo. Agora esse ano a gente decidiu entre as escolas, as diretoras, cada escola faz sua festa. Então, muitas vezes, o pessoal do bairro que não conseguia ir até a festa, consegue, hoje a comunidade participa realmente da festa. Motofest? Motofest fizemos um. Agora estamos planejando fazer o segundo. Certo. E mais alguma informação sobre turismo lá na linda... Show nas praças, por exemplo. Show nas praças temos que aumentar. Foi muito transparente. A gente fazia, mas agora temos que fazer mais. É uma das coisas que a pessoal cobra, temos que fazer. O nosso, Eduardo, o nosso problema é a burocracia do sistema. Certo. Você tem que ter segurança, tem que ter planejamento, tem que fazer tudo antes. Então, se não for licitação, a gente segue muito o jurídico e isso acaba também deixando um pouco lento. Mas temos que dar, assim, estamos contratando um show para a praça agora e já vendo para setembro um evento maior. E temos que agora também aguardar um pouco essa reforma da nossa praça. Ah, é verdade. Muito bom. Mais alguma informação sobre a linda Cesário Lange, prefeito? Ah, eu gostaria de destacar que Cesário Lange, ela vem sendo muito bem cuidada. Modesta parte, uma equipe muito grande de 600 funcionários. Os empresários que ali acreditam geram seus impostos. Uma informação para vocês, Eduardo, que eu estava conversando com a equipe aqui fora do SBT. Não sei se toda a população sabe, eu estava explicando para eles. Nós somos avaliados pelo Ministério Público e Tribunal de Contas. Tem uma nota B? Isso. Tem uma coisa chamada IGM, que é o Índice de Efetividade da Gestão Municipal. Nós somos 645 municípios no estado de São Paulo. Nesse ano agora, apenas 52 atingiu a nota B. E Cesário é a nota B. Tá certo. Então a gente, nesse sentido, não é para mim, mas para quem acredita em Cesário, para quem investe em Cesário, para quem sabe do que está vivendo ali dentro, ou pensa em, a gente convida para vir morar, se instalar a sua empresa, é uma cidade da gestão pública muito séria, muito respeitada perante o Tribunal de Contas e bem avaliada. Muito bem. Informações de Cesário Lange. Obrigado, viu, prefeito, pela sua presença aqui. Eu que agradeço. Foi um prazer estar aqui, o SBT, poder prestar de forma rápida a conta à região e, em especial, à nossa população. Muito obrigado. Prefeito de Cesário Lange, Ronaldo Paes de Camargo Dinho. Obrigado, viu? Obrigado.